Fala aí, moçada. Beleza? Aqui é Jorge. Jorge do Facão. Sim, venho hoje lhe passar mais algumas dicas. Porque você é... tem um facão. Sim, nós vamos começar com um exemplo super simples. Você também pode utilizar a pentatônica de Ré menor. Como nós vimos em aulas anteriores. Sim, essa técnica vem diretamente do Monte Himalaia. Nós vamos trabalhar com cordas 6 e 5. E aqui vou utilizar as casas 10, 12 e 13. Certo, meu pequeno gafanhoto. Agora serão as mesmas notas, porém nas cordas 4 e 3. Casas 12, 14 e 15. Então veja de forma lenta. Sim, esta é a guitarra de Jorge. Jorge Ufakel. É dela que vem todo o timbre da maldade. Agora serão as mesmas notas. Cordas 2 e 1, casas 15, 17 e 18, no início do compasso. Certo? Agora nós vamos improvisar em Ré menor e utilizar essa ideia. Veja a ideia em semicolcheia, cada batida 4 notas. Certo? Depois que você pegar mais firmeza, você pode aumentar essa divisão rítmica. Certo, meu pequeno gafanhoto? Espero que você tenha gostado dessa dica. Jorge Ufakel. Sim, ele é do mal. Divirta-se e acabe com todos eles. Jorge Ufakel.